yollarını bilirim. Aquí que em fala é o Lucas. E hoje, pessoal, é como vocês devem saber, na verdade, esse jogo, na boa, foi o que fez mais sucesso aqui no canal. O vídeo teve mais de 3.500 visualizações. Isso foi há mais de um ano. E galera, eu tava doido pra voltar nesse jogo, mas infelizmente o jogo não tá mais disponível na Play Store. É isso, galera. O jogo não tá mais disponível. Eu baixei pela internet mesmo. E até que deu certo, mas como vocês viram no começo do vídeo, o jogo não tá carregando mais. Ele fica avisando que precisa de conexão. Mas eu já tô conectado com a internet aqui, velho. Ou seja, o jogo definitivamente acabou. Olha só, velho. Ó. Não carrega. E eu tava pronto pra voltar, porque eu achei que se eu voltasse, poderia fazer o canal crescer. Mas eu me deparei com isso e fiquei triste, cara. Sinceramente, eu fiquei triste. E se você já jogou esse jogo e sabe do que eu tô falando, comenta aí, porque, cara, o jogo era muito viciante, era muito legal de jogar, mas, né, mas enfim, galera. Esse foi o vídeo, só foi pra fazer um aviso aqui pra vocês. Se algum dia esse jogo voltar a funcionar, eu vou trazer aqui pro canal, porque eu gosto muito desse jogo. E se você gosta de assistir, deixe seu like, se inscreva, e eu posso trazer um outro jogo aqui, e assim por de fogo, que eu acho que tem ainda na Play Store. Eu acho, não tenho certeza. Então, é isso, galera. Alô, e até a próxima. Fui.